As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Olá, sou Anthony Ramos, o bruxo do beach tennis, e quero compartilhar com vocês uma grande novidade. Estou muito feliz de apresentar para vocês a nova Z Bruxo 2024, a minha mais nova colaboração com a Zandi. A Z Bruxo 2024 é uma combinação perfeita de potência e controle, com tecnologia de última geração. Ela vai levar seu jogo a um novo patamar. Agora é sua vez. Escolha seu estilo e faça a bruxaria acontecer. Vamos!
Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Esse Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena, para você viver ainda mais feliz. Tenha mais que energia no pré-treino. Uma bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar. Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off.
disponível lá na stand da HIT. Lembrando que hoje, domingo... Bom dia, galera do Beach Tênis! Estamos ao vivo, diretamente de Paulínia, trazendo o último dia, as emoções finais do Circuito Beach Tênis. É a quarta etapa acontecendo diretamente da Arena Esportes em Paulínia. Um bom dia a você aí de casa que vai chegando, se conectando aqui com o canal do Play. Um bom dia também para nossa equipe aqui. É isso mesmo, na câmera, já, tomando conta das imagens. Aqui também coordenando tudo, hein? Tiagão com a gente. Um bom dia, Tiago. Bom dia também a Catarina, tomando conta do placar. Rapaz, ontem eu quase derrubei a Catarina, hein? Falei um placar, mas ela estava certa, eu fui na dela, deu tudo certo. E um bom dia para você também, Dai. Último dia de circuito Beach Tênis. É emoções aí chegando agora na semifinal feminina. Bom dia! Bom dia Guilherme Pina, bom dia toda a equipe, bom dia a vocês que nos acompanham aqui nessa transmissão. Último dia de circuito Beach Tênis, o circuito mais amado do Brasil, aqui Arena Esportes Paulínia, debaixo de muita chuva, frio também, mas isso não impede que teremos jogaços aqui hoje, semifinais femininas, semifinais masculinas e as grandes finais da categoria profissional masculina e feminina aqui hoje. Então fique com a gente porque hoje até a parte da tarde aí teremos grandes jogos por aqui. Exatamente, é reta final do circuito, vai afunilando, agora só tem aí as quatro melhores duplas, hein? Jogando neste domingão frio, né? E também muito chuvoso aqui em Paulínia. E vocês vão ficar aí de casa acompanhando a gente ou também do trabalho. Você vai se conectando junto aqui com o canal do Play. E olha só, a galera já chegando aqui também no Circuito Beach Tênis. É isso mesmo, o pessoal não tem medo da chuva. Já vai chegando, vai se acomodando, porque a expectativa é de dois jogaços, viu? É isso mesmo, a cabeça de chave de número 1 enfrentando a cabeça de chave de número 4 aqui no torneio. Teremos de um lado Juliana Carvalho e Marta Magalhães enfrentando Fernanda Scarense e Naê Freitas. Olha aí, na sua telinha aparecendo o chaveamento, né? O chaveamento na sua telinha. E daí a expectativa são realmente aí de grandes jogos aqui na telinha do Play. Exatamente, Guilherme. Quem passar aqui pra final, quem vencer esse jogo entre Marta Magalhães, Juliana Carvalho e Fernanda Scarense e Naê Freitas, enfrenta a vencedora que tá jogando, que vão jogar ali na quadra ao lado, né? Que está, vai estar rolando entre Rafa Galias e Mari Camargo e Melissa Nomellini e Laura Lanfredi. É, a Laura e a Melissa que passaram aqui ontem na telinha do Play e fizeram aí uma grande partida, né? Conseguiram uma reviravolta, acabaram perdendo o primeiro set, mas conseguiram aí a virada no segundo set e também a vitória no super tiebreak. Exatamente, Guilherme. Ontem foi um jogaço aqui. Marta Magalhães e Juliana Carvalho também jogaram, tiveram a vitória em cima da Cíntia Zegler e Flávia Picanço. O placar ficou em 6-2, 6-2. É isso mesmo. E olha só, em Paulínia, aí a previsão aparecendo para você na telinha. Teremos a mínima de 19 graus, a máxima de 26, com muita chance de chuva. E nesse momento, inclusive, está chovendo aqui em Paulínia. E o pessoal já no aquecimento, as quatro atletas finalizando o aquecimento. E daqui a pouquinho teremos bolinha no ar, né? Começando a partida. Tiagão, vamos com novidade já pintando aí na sua tela. Amantes e amigos do Beach Tênis, passando aqui para revelar para vocês a super novidade do programa Play BT, algo que a gente vem falando aí há uma semana aí, tá todo mundo na expectativa, então hoje é o grande dia para falar para vocês que agora o programa Play BT tem o seu aplicativo do programa Play BT, é o app do programa Play BT, tanto para iOS e também para Android disponível. É só digitar lá programa Play BT que você vai baixar esse aplicativo e ficar por dentro de todas as novidades do programa Play BT. E já começando em grande estilo, para a gente fomentar muito esse app, vai ter o sorteio do programa Play BT com
todos os itens da marca. Todos. Você vai ter que baixar o aplicativo, clicar aqui em sorteio, preencher um cadastro ali, seguir o programa PBT no nosso Instagram. Também no YouTube, aí você vai participar do sorteio. Que vai ser esse sorteio, Evandro Rufino? Uma raqueteira do programa PBT. Vai ter uma raquete personalizada do programa PBT. Todos os bonés do programa PBT. Todas as camisetas colecionáveis. Todas as pulseiras e duas garrafas térmicas. E também o chaveiro do programa PBT. Todos esses produtos para apenas um ganhador. Então, baixa o aplicativo, coloca aqui em sorteio, ó, eu já cliquei aqui, ó, em sorteio, vai abrir uma página para vocês aí, essa página aqui para vocês, e aí vocês só preenchem lá que tá valendo. Então, todos convidados, vem para a PBT do programa PBT e tamo junto, é a PBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Vamos, time! É isso mesmo, né? Uma grande novidade aí que o Evandro trouxe para vocês. Porque agora nós temos o App Play, é isso mesmo, né? Você acompanha toda a programação aí do Play BT diretamente no nosso aplicativo. Então baixe agora mesmo e fique por dentro. Ali você vai encontrar todas as agendas do Play BT e também os sorteios que estão rolando, tá? Inclusive, esse sorteio que o Evandro trouxe para você, é só entrar no aplicativo, fazer ali um cadastro, seguir o Instagram e também se inscrever no canal no YouTube. E você estará concorrendo aí a muitos prêmios, né? Você vai sair trajado de Play BT para todo lugar aonde você chegar. Realmente uma grande novidade. É isso aí, Guilherme. Aproveita aí a promoção. E também aproveita, se por caso você não ganhar esse sorteio, daqui a pouquinho você pode estar entrando aí no Mercado Livre, na página do Play BT, que agora estamos também no Mercado Livre aí com os produtos do Play. Se você já é acostumado a comprar pelo site, tudo bem. Mas aí agora uma nova opção para você aí também no Mercado Livre. Facilitando a vida, né? Acesse agora mesmo aí o QR Code e fique por dentro desta mais uma novidade, né? O Play sempre aí evoluindo, sempre melhorando o atendimento a você. Então acesse agora mesmo o QR Code da loja do Play no Mercado Livre. E vamos aproveitar, Guilherme, que as meninas estão ali aquecendo agora, aproveitar e chamar o pessoal para nos seguir no nosso perfil do Instagram, que agora acabamos de chegar aí o marco de 100 mil inscritos. Então, se você quer ficar por dentro das novidades do Play, quer nos acompanhar, nos siga aí no nosso perfil no Instagram. Tiagão, vamos trazer a novidade que vai acontecer em maio, porque maio tá recheado aqui no canal do Play. E olha só o recadinho na sua tela. Em 2023, o Play BT marcou presença nos maiores torneios do mundo. Em 2024, não vai ser diferente. Avisa que são elas, as campeãs! Impressionante o que faz Fred Rossi e Doriano Beccatoli. Vai as lágrimas, Doriano Beccatoli, na quadra central. O coach Doriano Beccatoli, o atleta profissional Doriano Beccatoli. Vai as lágrimas, vai a emoção nesse momento, nesse título desse atleta profissional. E ele, Fred Rossi, extravasa na quadra central. Impressionante, esse homem de tênis. Vem aí mais um Super Tour acompanhando o Giro Europeu de Torneios. Dois Cent Series em sequência. Cent Series, $75 mil de Ilhas Reunião. E Cent Series, $50 mil, Gran Canária. Prepare-se! A partir de 8 de maio, o melhor do beach tênis internacional na tela do Play BT. Olha aí então o recadinho na sua tela, hein? Já coloca na agenda a partir de 8 de maio, você por dentro de dois Sun Series. É isso mesmo, o canal do Play trazendo aí também, carimbando o passaporte, né? Trazendo aí as emoções dos torneios pelo mundo e você vai acompanhar tudo aqui no canal Play BT. É isso aí, Guilherme. Estamos aqui já ao vivo no YouTube. Convido vocês, convido a todos para interagir com a gente. Manda aquela mensagem, você que está nos assistindo aí no canal do YouTube. É isso mesmo, vai deixando o like também. As duas duplas já finalizaram o aquecimento. Em instantes aí, a partida se dará início
E nós aqui preparados para trazer toda a emoção do Circuito Beach Tennis, o circuito mais amado do Brasil. Vamos lá, agora vai começar esse confronto entre Fernanda Scarense e Naê Freitas, cabeça de chave número 4, contra Juliana Carvalho, Marta Magalhães, cabeça de chave número 1. A gente comentou aqui do jogo de ontem, né, da Juliana Carvalho e da Marta Magalhães, que a gente pôde transmitir aqui através do nosso canal. E por outro lado, a Fernanda Scarense e Naê Freitas vieram também de uma vitória eletrizante contra a Maria Gili e a Giovanna Batista. O placar foi de 2-6, 6-2 e elas levaram a melhor no Super Tie por 10-7. Então aí já estão preparadas, né, para essa grande final, para essa grande semifinal, né, esperando com a expectativa de carimbar o passaporte para jogar um pouco mais tarde na grande final da categoria feminina profissional do circuito Beach Tennis. Tem premiação em dinheiro, então aí as atletas em busca dessa vaga na grande final. Pessoal acompanhando aí, todo mundo tentando um lugarzinho embaixo dos toldos para se proteger da chuva. Realmente a chuva está pegando. No detalhe, né? No detalhe dá para observar aí, ó, a chuva caindo e o pessoal acompanhando aqui na arquibancada da quadra central. Muito legal aí o pessoal chegando, realmente lotando o espaço. Ainda tá de manhã, né? O pessoal vai acordando, vai tomando café e vai chegando aqui no Circuito Beach Tennis. A expectativa é de um grande público também nesta reta final de circuito. É isso aí. Para quem for de Paulínia e região, fica a dica aqui, a Arena Esportes aqui de Paulínia, uma arena realmente muito completa, né, Guilherme? A gente tem aqui várias quadras, aqui em torno de 10 quadras, tem restaurante, tem sushi bar, tem pizza, tem hambúrguer, tem churrasco, tem um monte de coisa para fazer aqui, muito legal mesmo. Tem música, DJ, tá muito animado aqui realmente. Ontem foi bem animado com samba e pagode aqui, roda de samba aqui. E hoje também promete ser um dia daqueles. Show de bola aí, a dupla já tiraram a sorte grande. Vamos ver aí quem vem para o início da partida. E é bom a gente destacar também a partida que a Marta Magalhães fez ontem, né? Na semifinal, realmente bateu no peito, chamou a responsabilidade aí no jogo que foi transmitido aqui pelo canal do Play. Então vamos ver aí também como vai se portar as cabeças de chave de número 1 do circuito Beach Tennis. É isso aí, ontem a gente teve uma partida até um pouco confortável para Marta e para Juliana, né? O placar foi de 6-2, 6-2 contra a Cíntia Zegler e a Flávia Picanço, né? Vamos ver se hoje será assim também ou se terão mais dificuldades aí. É, a expectativa é que vai se afunilando, né, o jogo, o torneio, e automaticamente os jogos vão ficando mais difícil, né? Vai chegando aí agora a semifinal. A Juliana Carvalho ali, ó, vem trocando o overgrip. O overgrip, né? Então, para se preparar também, porque na chuva o aquecimento já encharca ali, tem que ter uma estratégia a mais aí. Interessante, Guilherme, que ela tá trocando o overgrip, colocando um overgrip branco, né? O overgrip branco, nessa situação de chuva, ele ajuda bastante os atletas, né? Por conta da falta de pigmentação, ele acaba se tornando um pouco mais poroso ali e com a raquete molhada, a mão escorrega menos. Isso aí, então ali já finalizando, né, os últimos detalhes, a Juliana Carvalho, as outras três atletas aí já no... já esperando, né, a Juliana Carvalho finalizar ali para dar início à partida. Então aproveite esse tempinho, deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe, porque a expectativa é de jogaço aqui na telinha do Play. Vamos dar início à partida. Vem Juliana Carvalho no serviço. Iniciando tudo, iniciando esse domingão, sacando em 0-0.
na quadra 8. Masculino B, André Pedro Bom, Fábio Ventura, Jean Deverson e Gustavo Dorman. Retira a bolinha na arbitragem, quadra 4. Bolinha no ar, ótima bola agora da Fernanda, para começar aí à frente no placar, começando em 0-15. Juliana Carvalho, que está sacando aí para a dupla luso-brasileira, né? Temos uma brasileira e uma portuguesa, que é a Marta. Ela tem 30 anos e é número 80 do mundo no ranking ITF. E ela já foi campeã aqui em Paulínia ontem pela categoria mista com João Pedro Carvalho. Agora uma ótima curta de Juliana Carvalho para deixar tudo igual. É o início da partida, 15-15. Atenção, quadras 5 e 6, término de aquecimento. Iniciar partida. Quadras 5 e 6, iniciar partida. Ótima recepção agora da Fernanda, surpreendendo a Marta Magalhães. 15-30, as duplas se conhecendo ainda em quadra. É apenas o primeiro game da partida, 15-30. Tentou ali o contralobe que deu certo. Agora a Marta Magalhães, tudo igual, 30-30. Boa terceira bola ali da Marta Magalhães, a terceira bola vencedora, 40-30, chance de confirmação para Juliana Carvalho. Saque mais rodado agora da Juliana Carvalho, a bola flutuou, a Fernanda tentou, o smash ficou na rede. Melhor para Juliana Carvalho, que confirma o serviço e abre o primeiro set em 1-0. É isso aí, Guilherme. Aquele primeiro game, né, para sentir o ritmo das adversárias, né? A estratégia dos lobbies ali da Marta e da Juliana acabaram que deu bom, né? E Inaê colocando uma bola para fora e uma bola na rede, acabou confirmando o game delas. O Tiagão, coloca o Baran na tela aí para nós ver a novidade que tá trazendo. Olha só, chegou a Gladiator, tá? A raquete do número 1 do Brasil, é isso mesmo. Olha só o André Baran na sua telinha. Acesse agora mesmo o QR Code e fique por dentro das novidades da Kona. Além da Gladiator, tem outras novidades também no site. Acesse agora mesmo e fique por dentro. É o Baran, o cavalo! Agora vem Inaê Freitas no serviço, sacando em 0-1. Na verdade, é a Fernanda Scarense, Guilherme, essa daí, que está no serviço. Fernanda, então, no serviço, sacando em 0-1. Ótima bola agora da Juliana Carvalho, hein? Surpreendendo ali a Inaê, que nada pôde fazer, 0-15. Fernanda Scarense, que é super acostumada a jogar aqui no circuito. Ela já foi campeã na categoria 40+, na temporada 2023. Agora a Inaê vibra muito, 15 não, iguais. Ace, né? Ace agora para ela, surpreendendo ali a Marta Magalhães. Tudo igual, 15-15. Oh, grande ponto na quadra central. A Fernanda surpreende com um ótimo gancho. Passa à frente no game, 30-15. A chuva aí sendo mais um elemento, né, em quadra, complicando para as quatro atletas. E tem aquela história, né? A dupla que se adaptar melhor aí com as adversidades sai à frente nesta grande semifinal. Ótima bola agora da Juliana Carvalho, hein? Rodando a bolinha do fundo, quadra, deu certo. A Inaê não alcança para a defesa, tudo igual, 30-30.
mesmo. Juliana ali conseguiu usar os últimos centímetros ali da quadra para fechar esse ponto. Fernanda no serviço. Ótima recepção ali da Marta Magalhães, mas na sequência ela fica na rede. Melhor para a Fernanda, que saca em vantagem, 40-30. Tentou o lobby ali agora a Fernanda. A bola flutua. E na E-tenta, acelerada, fica na rede. Tudo igual no segundo game da partida. 40-40. É, a Inaê fez um erro ali de execução, né? Seria um gancho. Ela acabou pegando de frente a bola e acabou indo na rede. E temos o primeiro, hein? Fogo no parquinho. Fogo no parquinho é ponto importante do game. E que bola de Juliana Carvalho para conquistar a quebra, para aumentar a vantagem no primeiro set. Agora temos 2-0. É a Juliana Carvalho que vem com essa característica muito forte, né, explorando muito o fundo de quadra, causando aí muito desconforto nas atletas adversárias. Vem agora Marta Magalhães no serviço, sacando mais confortável, né? Sacando à frente no placar, sacando em 2-0. Marta Magalhães, que é atleta portuguesa de 25 anos, ela que é número, atual número 74 no ranking ITF. Bom saque ali agora da Marta. Melhor ainda a bola da Juliana Carvalho. Um smash do fundo, quadra sem chances de defesa, 15-0. Ótima sequência agora da Marta Magalhães, muito bem no ponto, acelera sem chances para a Fernanda. Vantagem que aumenta no game, 30-0. Ótima curta em cima da linha de Marta Magalhães. Agora com 40-0 no placar, tem a chance de confirmação para ela. Ótima bola agora da Juliana Carvalho. Antes o combination deu certo. A bola sobrou para ela para finalizar o game. Vantagem aumentando na partida, 3-0. É, a gente vê a Juliana e a Marta aí conseguindo impor o ritmo, né? Tanto nas aceleradas perto da rede, quanto nas bolas ao fundo da quadra. Realmente, a Inaê e a Fernanda vão precisar agora mudar a estratégia, né? Para conseguir aparecer nesse primeiro set. Olha aí você de Santa Catarina que procura um empreendimento de qualidade. Vai pintar na telinha para você aí, ó. Acesse agora mesmo o QR Code da CN Construtora com o empreendimento Brava Park. Linda região ali, né? Na região de Balneário Camboriú, Itajaí, Brava Park, realmente uma das praias mais lindas do Brasil, região super valorizada. Vale a pena para quem quer investir ou para quem quer morar. E olha para você que procura aí uma melhoria nas suas aulas, né? Vamos falar um pouquinho da TOS. É isso mesmo, olha. Seja um instrutor de beach tennis certificado pela melhor escola do Brasil. Junte-se ao time de campeões. Olha só, hein? A Jana Aroca está por aí. Também o número 1 do mundo, Gianotti. Junte-se ao time de campeões da escola TOS. De volta agora com o Inaê no serviço. A Inaê vem sacar em desvantagem, sacando em 0-3.
Ótima recuperação ali da Inaê, mas na sequência, Marta Magalhães surpreende com um ótimo lobby para sair à frente do game, 0-15. Inaê Freitas aí, atleta sacadora, tem 24 anos, ela que foi vice-campeã da categoria mista profissional com Gustavo Horst aqui nessa etapa do circuito beach tênis anteontem. E os campeões da mesma categoria foram justamente a Juliana Carvalho, que ela enfrenta agora em quadra, e o JP Carvalho. Então aí já conhecem, né? Já se conhecem em quadra, agora também na categoria feminina, se enfrentando nesta semifinal. Agora a Inaê no serviço, sacando em 0-30. Ótima recepção agora de Marta Magalhães, complicando para a Inaê, que não consegue a recuperação. Pressão aumentando nesse primeiro set, 0-40, 0-3. Ótima recepção de Juliana Carvalho, não dando chances para o azar. Aumenta aí a vantagem no primeiro set em 4-0. É, agora o primeiro set está um pouco distante aí para a Inaê e para a Fernanda Escarense. Vamos ver como é que elas vão fazer a recepção aí do saque da Juliana Carvalho. Bom saque ali agora da Juliana Carvalho, e na terceira bola consegue finalizar o ponto. Iniciando com o pé direito o game em 15-0. Leonardo Benevan, Lucas Galassi e Pedro Oliveira. Retirar bolinhas na arbitragem, quadra 13. Ótima sequência agora da Juliana Carvalho, tomando conta do game. A bola flutua novamente, sem chances de defesa, agora 30-0. Aproveitar, mandar um abraço para quem está nos acompanhando no chat do YouTube. Vitor César, Márcio Carvalho, Thiago Marquevix, Rodrigo Gouveia, Emily Tuani. O pessoal tá on aí. Se você estiver por aí, manda um oi pra gente. Atenção. Agora a Marta Magalhães toma conta da rede, acelera no corpo sem chances de defesa. 40-0. Atenção, quadra 7, iniciar partida. Ótimo saque de Juliana Carvalho para a confirmação de serviço. A vantagem vai aumentando no primeiro set, 5-0. Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão. Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação.
De volta. Agora vem a Fernanda no serviço, sacando em 0-5. Coloca pra fora ali a terceira bola, coloca pra fora a Fernanda. 0-15, 0-5. Daí, nesse começo aí de primeiro set, a dupla Magalhães e Carvalho não vem dando chances, né, para as cabeças de chave de número 4. É, Guilherme, elas estão tratorando, né, isso aí é inegável. Elas estão realmente muito firmes aí, né, impondo muito ritmo e sendo muito assertivas também. E também, em contrapartida, a Inaí e a Fernanda, eu acho que elas vêm aí num momento de instabilidade que elas estão acabando cometendo alguns erros não forçados também. É, você viu aí na sua telinha, né? A Fernanda acabou entrando areia ali no olho dela, precisou ali retirar a lente de contato. Vamos ver agora aí, agora com chuva, a Fernanda também no serviço. Ótima defesa agora da Inaê. Melhor ainda o ataque da Fernanda, para deixar tudo igual no game, 15-15. Aproveitar e responder aqui a pergunta do pessoal sobre a final masculina do BT 200 em Foz do Iguaçu. Será a partir do meio-dia e 30, tá, galera? Vai ser Spot Gianotti contra Vitor Gonzaga e Diego Boletinari. Agora a recepção da Juliana Carvalho fica na rede. Melhor para a Fernanda, que passa à frente no game. 30-15. Então, quem estiver esperando aí a final do BT 200, dá tempo ainda de curtir aqui o circuito Beach Tênis para depois ir para Foz do Iguaçu. Ótima terceira bola agora da Fernanda. Consegue um ótimo lobby sem chances para Magalhães. Chance de confirmação para ela. Chance de inaugurar o placar no primeiro set. 40-15. A bola flutuou, a Inaê estava on fire, concentradíssima. Fechando o espaço aéreo, coloca para baixo, confirmação de Fernanda. Agora temos no placar 5-1. Exatamente, Guilherme, confirmação mega importante aí para Fernanda e para Inaê se manterem vivas aí. E tudo pode acontecer, elas podem daí buscar esse primeiro set. Vem Marta Magalhães no serviço. Coloca pra fora agora a Fernanda. Com isso, 15-0. Coloca pra fora agora a Juliana Carvalho. 15-15, 5-1. Inaê vibra muito ali, ela sabe da importância de quebrar agora, Marta. Aproveitar e mandar um abraço para Deide Costa. Oi, Deide. Ela é nossa fã. Um abraço, um beijão. Obrigada por nos acompanhar aí, a Deide, irmã do Leandro Salles. Lucas Thiago. Um abraço, Lucas. Tá mandando aqui fenômeno, Pina. Abração, Lucas, aí de Jussara, toda a galera de Jussara. Agora um ótimo saque da Marta Magalhães para passar à frente no game, 30-15. Bom lobby agora da Marta Magalhães. Bom contra-lobby também da Inaê. Na sequência, a Fernanda estava on fire na rede. Acelerando, sem chances de defesa, para deixar tudo igual, 30-30. Ótimo saque agora da Marta Magalhães, ótimo saque, 40-30, 5-1,
É, agora a Marta Magalhães tem em suas mãos o set point. O primeiro set pode ir para a conta delas agora. Ótima recepção ali da Inaê. Tentou a defesa, tentou voltar ao ponto a Marta Magalhães. Não conseguiu. 40-30. Sobrevivência para Fernanda Inaê. E ele veio de novo. Fogo no parquinho. É importante essa quebra aí para a Inaê e para a Fernanda, né? Para elas se manterem aí e também chegarem mais confiantes no segundo set. A bola toca no quinto elemento, complica para a Fernanda. Agora o primeiro set tem nome, são elas, Marta Magalhães e Juliana Carvalho. Chamou na 5 a Marta Magalhães, lindamente, ace, para levar esse primeiro set. Play BT! Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Novos Botica 214 Fiji Paradise. Sinto o frescor das ilhas do Pacífico. Embarque nesse paraíso. Botica 214 é o Boticário. Uma bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar. Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off. De volta agora para o segundo set. Vem Inaê por aí, iniciando os trabalhos em 0-0. Boa defesa da Fernanda, mas na sequência Marta Magalhães ganhando território, fechando o espaço aéreo. Coloca para baixo para sair à frente no segundo set, 0-15. Agora flutuou, conseguiu a defesa ali a Inaê, mas na sequência o gancho deu certo. A Juliana Carvalho volta aí e aumenta a vantagem agora no primeiro game do segundo set, 0-30. Linda bola da Juliana ali, um gancho buscando ali o limite ali na cruzada, né, para surpreender a Inaê. Coloca pra fora agora o saque aí na E. Coloca pra fora, 0-40, é chance de quebra. Ótima recepção agora da Marta Magalhães. Para! Elas estão conseguindo lateralizar, né, os pontos ali, buscando as extremidades da quadra, porque estão confortáveis, né? Elas estão sentindo que tem espaço,
por isso elas estão bem confiantes, né? Fazendo uma grande partida nessa semifinal. Exatamente. E a Inaê e a Fernanda não estão tendo tempo ali de resposta. Olha só, você que procura um sorriso bonito, olha só para sua telinha, hein? Vai pintar aí o QR Code, é isso mesmo. Estamos falando do Instituto Cristian Andrade, o número 1 do mundo. O Nicolas Gianotti já fez aí, já melhorou o seu sorriso, né? Ele que é um atleta feliz em quadra, procurou por um sorriso mais bonito no Instituto Cristian Andrade. Vem Marta Magalhães agora iniciando os trabalhos dela no segundo set. Sacando em vantagem, sacando em 1 a 0. Ótima defesa agora da Juliana Carvalho. A defesa que fez elas passarem à frente do ponto. A Marta Magalhães fechou o espaço aéreo, acelerou no corpo. Tem vantagem agora no set, no game, 15-0. Tentou a maldade agora Juliana Carvalho. A bola ficou em cima da fita. Ela ficou andando, decidindo o lado, mas ela não passa. Tudo igual, 15-15. Atenção, chamada de jogos, categoria feminino B na quadra 5. Isa Jensen, Isa Aguiar, Lívia Caniato e Missaer. Nakasako, quadra 5, retirar bolinhas na arbitragem. Ótima sequência melhor para a Fernanda Scarense, que fecha a rede e coloca para baixo. Passam à frente no game, agora 15-30. Linda jogada aí da Fernanda e da Inaê, resolveram acelerar mais essas bolas, né? Atacar em vez de ficar só na defesa, e deu bom para elas. Ótima bola agora da Juliana Carvalho para deixar tudo igual no game, 30-30. Atenção, quadra 11, iniciar partida. Quadra 11, iniciar partida. Conversam agora para mudar um pouquinho a estratégia, né? A Marta Magalhães e a Juliana Carvalho. Tentou ali acelerada na terceira bola, a Juliana Carvalho ficou à frente do ponto o tempo todo e conseguiu. Agora tudo igual, 30-30. A chuva volta a apertar nesse instante na semifinal, hein? A chuva volta a apertar neste segundo set da primeira semifinal do dia, 30-30. Ótima curtinha da Marta Magalhães, surpreendendo ali a Fernanda, que não conseguiu fazer a leitura do ponto. Confirmação de Marta Magalhães, vantagem que aumenta no segundo set, agora 2-0. É, Guilherme, a Marta e a Juliana estão conseguindo aí impor muito bem o jogo delas, buscando as extremidades, né? A Fernanda e a Inaê precisam muito agora confirmar esse serviço. Ótima acelerada agora para iniciar a frente no game. Agora 0-15. E a estratégia delas do lobby não tá dando certo, porque esse lobby tá voltando uma bola muito acelerada. Ótima recepção agora da Marta Magalhães, ótima recepção. Consegue aí abrir vantagem no game, 0-30. Thank you.
A bola toca na rede, complica ali para a Inaí, para a Fernanda. Complica para elas. 0-40 é chance de quebra. Tentou ali a curtinha agora a Marta Magalhães na recuperação do ponto, mas não passou essa daí. Melhor para a Fernanda e Inaê. Agora abrem o placar no game, 15-40. Ótima defesa da Inaê, na sequência mais uma boa defesa da Fernanda, mas agora o ataque deu certo. Marta Magalhães finaliza o ponto e conquista a quebra. A vantagem vai aumentando também no segundo set, 3-0. Linda sequência aí da Marta Magalhães de ataque, aí nela buscou um gancho, um smash, muito bom. Quase deu uma raquetada ali na Juliana, mas tá tudo certo, deu bom. Deu certo, já conversaram, está tudo bem. Play BT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeke.com.br e escolha a sua. Zeke, the best of Beach Tênis. Play better. De volta. Agora vem Juliana Carvalho no serviço, sacando em vantagem no segundo set, sacando em 3-0. Ótima curta da Inaê para iniciar a frente do game, 0-15. Ótima recepção ali da Inaê. Vai pra fora agora a Marta Magalhães. Vantagem que aumenta no game, 0-30. Agora vai um ótimo saque da Juliana Carvalho, inaugurando o ponto no game, 15-30. Em cima da linha, hein? Ótima bola da Inaê, pressão aumentando para a Juliana Carvalho. Agora tem a chance da quebra, 15-40. Quebra de mega importância para a Inaê e para a Fernanda. Ótima defesa ali da Inaê.
Ótima defesa também da Juliana Carvalho. Na sequência, Fernanda Scarense. Fechando o espaço aéreo, coloca para baixo. Temos 3-1, consegue aí a quebra. Muito importante para Fernanda e Inaê. Linda sequência aí, os ataques da Fernanda, ganhando espaço aí em cima da rede, dificultando a defesa das adversárias. E o que valeu aí a permanência aí delas, né? Quem sabe agora com mais confiança para o saque da Inaê. Consegue ali o lobby, bom bloqueio também da Fernanda. Tentou, se esforçou ao máximo agora a Inaê. Não consegue a defesa. Melhor para a Juliana Carvalho, que agora tem 0-15. Vem aí na E no serviço, sacando em 0-15. Consegue ali a recuperação aí na E na terceira bola. Mas na sequência a Fernanda fica na rede. A vantagem vai aumentando no game agora para Juliana Carvalho e Marta Magalhães. 15-15. Fica na rede agora a Fernanda, fica na rede a Fernanda. 15-30. Um, três. Ótima bola agora de Juliana Carvalho para conquistar a quebra. Agora vantagem que aumenta 4-1. É, a Inaê tenta ali o peixinho, mas não adiantou, não chegou na bola. Vamos falar de novidade, olha só na sua telinha aí, super desconto rolando na Nox, tá? Olha só, Outlet Nox, até 50% off, acesse agora mesmo o QR Code ou o site www.noxesport.com.br. Olha só, o Gianotti na sua telinha, hein? É, com a raquete dele, né? A NG17 é o Gianotti e a Nox com super desconto de até 50%. Neste segundo set, Juliana Carvalho e Marta Magalhães vão vencendo por 4-1. Um reflexo também que aconteceu no primeiro set, onde elas não deram chances para a Inaê e a Fernanda, né? Elas estão conseguindo fazer tudo o que elas querem, né? Esse jogo é aquele jogo delicioso onde consegue fazer tudo o que ela quer. Mas tudo pode acontecer. Inaê e Fernanda ainda têm chances aí de reagir, né? Diminuir essa desvantagem aí e buscar levar esse segundo set. Kaique Silva e Guilherme Pereira, por gentileza, resultado da quadra 5. Jogos de 9 e 20, por gentileza, resultado. Vamos ver agora aí, vem Marta Magalhães no serviço, sacando em vantagem, sacando em 4-1. Ótima defesa, ótima defesa da Inaê. Não tem bola perdida para ela. Conseguiu ali a defesa, surpreendendo a Juliana Carvalho, 0-15.
Embora essa desvantagem grande no placar, a Inaela é uma atleta que se mostra com muita energia ainda. Ela quer buscar essa partida, ela vibra muito, eu acho que isso realimenta a energia dela. Agora precisa impor isso daí para conseguir finalizar esses pontos. Atenção, quadra 3. Ótima recuperação da Fernanda, mas na sequência lá, bomba para Juliana Carvalho. Trabalhando muito bem o ponto para deixar tudo igual. 15-15. A Juliana aí mostra esse destaque dela nessa firmeza, né? Ela tem muita precisão nessas bolas de ataque e realmente fica muito difícil defender. Ace de Marta Magalhães. 30-15, a vantagem volta para elas no game. Sacando confiante, sacando em vantagem no segundo set. Sacando em 30-15, 4-1. Ótima bola agora de Marta Magalhães, ótima bola, consegue o lobby ali para abrir uma vantagem de 40-15, é chance de confirmação para ela. Aí foi aquele famoso deixa que eu deixo, desentendimento ali entre a Fernanda e a Inaê. Jogou na confusão e falou, ei, essa daí é a bomba para vocês se resolverem, né? Agora 40-15, chance de confirmação. Ótima bola de Juliana Carvalho, tirando as chances de defesa da Inaê. Agora confirmação de serviço, 5-1, vem Fernanda Scarense sacando para a sobrevivência na partida, sacando em 1-5. Mais uma vez a Juliana, né, definindo os pontos aí, usando o ataque para o fundo de quadra. Consegue a recuperação ali a Marta Magalhães. Mas muito, muito bem agora a Juliana Carvalho. Surpreendendo a Inaê. Todo mundo esperou essa bolinha no meio, né? A Inaê também. Mas a Juliana tirando as cartas da manga. 0-15. A Juliana tá levando uma partida incrível, né? Isso daqui pra ela tá sensacional. Passeio no parque, assim, ela tá muito precisa nos golpes, explorando as extremidades, fundo de quadra, não tem bola perdida pra ela. E ela ataca. Ótima sequência de defesa agora da Inaê no chão, ela salvou essa. Mas bateram cabeça na sequência. Eu já iria falar que era ponto TBT. Inaê, pode cortar aí porque você fez milagre no chão. Mas o ponto é de Marta Magalhães e Juliana Carvalho. 0-30. Mais um ponto de desentendimento aí entre a Inaê e a Fernanda, né? Elas precisam se comunicar aí quem vai em qual bola. Fica na rede agora a recepção de Marta Magalhães. Ótimo saque da Fernanda. 15-30. Ótimo saque aí. Procurou bem o backhand da Marta e deu bom. Agora fica na rede. Fica na rede agora a Fernanda. 15-41-5. Ele chegou, hein? Ele chegou na primeira semifinal. Match point na quadra central. Tentou o lobby a Fernanda no serviço. Colocou pra fora. Com isso, as primeiras finalistas do Circuito Beach Tennis são elas. Juliana Carvalho e Marta Magalhães vencem com parciais de 6-1, 6-1. Grande resultado.
Estão de parabéns aí as atletas, uma partida muito consistente das duas, né? Tanto da Marta Magalhães como também da Juliana Carvalho. Estão de parabéns e agora garantem a vaga na grande final. Olha só para sua telinha, você que procura produtos de qualidade, é com a Vital Alimentos, é isso mesmo. No site você encontra super promoções, leve 4 e pague 3, também com produtos selecionados com até 50% off no mês do consumidor. Acesse agora mesmo o site da Vital Alimentos, é um produto mais delicioso que o outro. Se você aí de casa ainda não experimentou, não perca tempo. Corre agora mesmo no site da Vital Alimentos e fique por dentro de todas as novidades. Olha só, Outlet Zeke, produtos com até 50% de desconto, é isso mesmo. E olha só, esses descontaços é apenas no site, tá? Acesse o QR Code e fique por dentro da Zeke Beat Tênis com super descontos. Uma raquete mais linda do que a outra, viu? Um abraço também ao João Wiesiger, né? Que é um atleta Zeke e passa direto aqui na telinha do Play. É o Outlet da Zeke. Já se posicionando com as agora finalistas, né? Juliana Carvalho e Marta Magalhães garantindo vaga na grande final, que acontece não antes das 13 horas e 10 minutos, tá? Você vai ficar ligadinhos aqui no canal do Play, porque tem final ainda da feminina profissional, também semifinal masculina agora na sequência. Depois também final masculina. Realmente aí um dia recheado com grandes partidas aqui em Paulínia no circuito Beach Tennis. Já posicionado na câmera na quadra central, vamos agora para com ela, com a Dai, com agora as finalistas. Ufa, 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 estou com elas, agora finalistas, parabéns meninas, que partida incrível, finalistas do Circuito Beach Tennis, etapa Paulínia, parabéns Juliana, parabéns Marta, Ju, você conseguiu impor o ritmo muito bem, explorando o fundo de quadra, eu percebi que vocês foram também pelas extremidades, sempre acelerando, conta um pouco sobre a estratégia de vocês. É, a gente tentou manter a pressão ofensiva desde o começo do jogo e acho que deu certo. A gente conseguiu usar bem os espaços vazios e a gente estava bem confiante desde o começo. As meninas fizeram uma boa partida, mas acho que a gente estava bem confiante desde o começo ao fim. Começo ao fim. Sim, com certeza. Marta, por favor, suas palavras. É, o que ela disse, acho que tentamos manter uma estratégia ofensiva. Acho que sempre que tentávamos lobar não saíamos por cima do ponto, mas a minha parceira jogou muito bem hoje, então obrigada, hein? Você também jogou muito obrigada, bem. Obrigada, obrigada. Não, mas ela jogou muito mais acima de mim, então. E é isso. Parabéns, meninas. Agora temos final confirmada entre Juliana Carvalho, Marta Magalhães, Rafa Galeaz e Mariana Camargo. Então esperamos por vocês daqui a pouquinho no Play. Por favor, meninas, assinando a câmera do Play BT. Obrigada. Parabéns. É isso aí, eu chamo agora meu companheiro Guilherme Pina. Olha só, agora as finalistas do Circuito Beach Tennis, quarta etapa em Paulínia, assinando aí a câmera do Play. Daqui a pouquinho teremos também a categoria masculina profissional passando aqui na telinha, semifinal, rapaz, semifinal de peso, hein? Vale a pena acompanhar e continuar aqui no canal do Play, já vai compartilhando o link por aí, porque daqui a pouquinho promete pegar fogo no parquinho. Muito obrigado a você que nos acompanhou, na sequência tem semifinal da categoria masculina profissional. Play BT, o seu canal do Beach Tennis, vamos time!